Bem-vindo. Acho que houve um mal-entendido. Nós realmente não precisamos ser inimigos. Você assassinou sua irmã. A força está em desequilíbrio. Eu tenho que detê-lo. É mesmo. Esses instrumentos rudimentares não têm utilidade aqui. Tenho uma surpresa para você. Eu já estou farto dos seus truques. Ah, mas você vai gostar desse, eu garanto. Que tal se eu mostrar para você o futuro? Não! Não! Para! Conheça a si mesmo. Veja no que você se transformará. Eu não vou olhar! A força tem mais poder com você. Você era meu irmão, Anakin! Eu sinto sua força. Eu odeio você! Não! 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 Fazer coisas terríveis. É. Mas não precisa ser dessa maneira. Essa decisão ainda é sua. Como? O futuro, pela própria natureza, pode ser mudado. Junte-se a mim e juntos nós vamos destruir esse imperador que aparece em suas visões. Depois nós vamos acabar com a guerra, a corrupção e o sofrimento em toda a galáxia. Nós traremos a paz. Mas é claro,